Aí, Beraldinho. Ô, Beraldi, quantas foram esse caixa aí? Esse é 164. Abre um pouco aqui, ó. Ajuda aqui, ó. Aqui, ó. 56. Tem bucha aí, cuidado. Ó. Não dá muita força, que a boca dele é bem sensível. Põe sensível, né? Ó, o Júnior, magnitude. Caixão de 64 folhas. Tem traseiro lá atrás, a parte de trás lá. Aí, galera, estamos fazendo aqui, ó. Saiu lá de trás do morro ali, ó. Não dá pra saber qual é, mas é uma bolinha. Em algum lugar aqui de São Paulo. Júlio, vem vindo pra frente, o fita. Tá aqui, ó. Já foi, vai. Pô, pega a fita aí, cola aqui. Já foi, já foi. Caixinha de 64 folhas. Abaixa um pouco o balão, um pouquinho, tirando o balão. Aí, galera. Ô, galera, o balão é fogueteiro, ó. Fogueteirão, ó. Não sei de onde subiu, ó. Aí, ô, Rafa. Em algum lugar de São Paulo, né? Boa Produções, presente mais uma vez. Fazer o que, né? Planeta Arte na área, respeita. Ops, aqui, ó. Esqueci. Então já acenderam a bucha do caixa aqui. Tem um fogueteiro ali, vocês viram? Peraí. Peraí. Tá vazando a câmera, não, ó. Bandeira. Aqui, ó. Cadê o Júnior? Júnior! Fita, fita! Não dá muito gás, não, Gino. Tá bom, diminui. Tá bom, diminui. Deixa ele flutuar só. Acendeu as luxinhas, galera. Não tem linha, não tem nada de linha. Se der um trem. Apareceu outro? Bom, já acenderam as buchinhas. Aí, galera, já tá saindo aí, ó. Caixão magnitude, ó, 64 folhas. Feito pelo Beral. Aí sim, hein. Ó, já tô enchendo outro ali. Quem fez? Foi o Diego, ali, o integrante da magnitude. É, aí sim, ó. Tá subindo agora. Peãozinho. Tá saindo aí, ó. Olha. Ó, já encheram isso aqui. E tem um fogueteirão lá. Vai. É seu, nego. Vai acabar isso aí. Cuidado para não pingar em cima do peão, hein? Tira de cima do peão. Traz para cá, ó. Já foi. Já foi, ó. Ó. Fiel. Cão aqui. Esse daí não pode dar muita... Não tem nada para pôr embaixo. Cadê a latinha? Ó, eu acho que já acendeu. Mano, o bagulho tá chorando aí, você acredita, velho? É, tô vendo. Calma, amiguinho, você é muito fogo. Pô, e não tá colado, hein, beijo. Aí, galera, deixa eu acender a bucha aqui. Cadê a latinha? Cadê a latinha? Cadê a latinha? Cadê a latinha, Beral? Que vai virar cinco, tá aqui. Latinha, latinha. Aqui. Ali. Ali tá ali, aquela ali tá ali. Esse aqui vai um pipa também, junto com a latinha. Cadê a minha? Ou o outro, foi no outro. Cadê? O outro vai com o pipa e a latinha. Vamos lá. Nossa, virou.
Não, que tá escurecendo, aí o fogo aparece. Zoada do Corinthians. Ó, o peãozinho lá foi, ó. Ah, isso é a felicidade do menino. Foi embora, ó. Já pensou, caixinha tá lá em cima, ó. Aí galera, acenderam a bucha aí, ó. Nossa, ele fica possuído de novo. Vai que o balão tá me puxando. Tô soltando. O balão tá me puxando. Olha lá como ele tá. O do Corinthians tá caindo, hein? Só certo. O do Coringão vai cair só segunda. É normal, né? Segunda, né? Ah, sei não, hein? Acho que vai ser uma casa. É, amanhã já é domingo. Cadê o Cássio? Vai pegar de volta? Ó, começou a sair já. Ó, foi embora. Ainda vai com os pernilongos, tudo dentro. É, pelo menos mata. Pipa foi embora. Mano, vai embora. Vai melhor na segura, Di. Traz de volta. Segura, vai pegar nas árvores. Tem que mais um pouco. Agora vai. Agora foi, ó. Ô Coringão! Ai, amanhã é nóis, caralho! Olha lá, olha o fogueteiro! E aí, quebra? Quebra que isso aí tá no alto, segura aí, vai carregar. Um tá aqui, ó. Outro tá ali. Olha lá, agora dá pra ver até a bandeira lá daquele do caixão lá. É, vai dar mesmo. O outro dá pra ver aqui também. Mas tá voltando, vai cair aqui, mano. Um tá aqui. Mano, ficou da hora o molde. Tá ali. O rabo, né? Vamos pro próximo. Já volta. Aí galera, a bucha já tá acesa, ó. Só esperar a peneira aí. Vai pro alto. Tá saindo já. Que você falou? Ninguém dorme. Você tá aqui na área, hein, mano? É. Em algum lugar de São Paulo, fazer o quê, né? Turma Magnitude. Oito metros. Tá saindo já aí, ó.
Primeira gaiola já foi, tá? Aqui é de cometinha. Segunda gaiola. Cometinha também. Tá solta, Júlio? Tá. O da piscina, tá solta? Ô, Júnior, presta atenção. Tá solta? Ó, segunda gaiola já foi. Tá me zoando, né, mano? Vai, bobinho! Vai, Oliveira! Saindo aí, ó. Agora vai puxar a gaiola, vou lá. Isso é. Tirou nossa preocupação, agora a gente faz o que a gente quiser. Agora tem breve. Tem que ser, né? O branco é craque. Craque. 20 gramas. Não, não sei, é um craque. Acho que é 30. Tem. Qual que é o branco? O respiro tá legal, né? Tá. Tem respiro, tem bico aberto. Bico aberto. Ah, então sai. É que demora mesmo. Sai da bucha. A bucha tá... Ela... Opa! Calma. Aí, galera, teve que cortar 3 esteirinhas só, mas do resto tá tudo em ordem. Abre o pavio, não tem pressa. Abre as pavio. Abre as pefes. Agora tá forte. Agora, nego, segura. Pode tirar. Segura, Ju. Coloca lá. Vamos rolar. No outro ali, tira daqui fora. Tá colocando um paviozinho aqui dos dois lados para que suba perfeito. Tá funcionando aqui legal, certo? Calma, vou colocar outro pavio. Bora. E aí, você acha que isso aqui tira ou beira? Passo. Milhão. Peraí. Ele vai bater aqui, esse ó. Aqui, esse ó. Aí vai bater aqui, ó. Então você segura aqui, tá bom? Aí. Só um pavio tá lá, galera, no meio. Tira esse da mão do Rafa que vai acender, né, ó. Tá vendo, o Di? Oi? Na mão do Rafa, o lento vai bater nele, ó. Cuidado aí, ó. Ó, o que que eu faço aqui? Leva pra lá. Pra onde aí? Pra lá. Pô, cruzou. Ele já bota no outro lá. Esse aqui é o lento. Aí? Esse tá é o lento? Pra puxar? Tá. Vê aí. O isqueiro perdeu o isqueiro. É o Júnior que tem que ficar lá. Aí o Júnior puxa lá. Vamos, nego. Agora vai liberar. Cortou. Fica ligeiro, você não vai. Ó, mas vai liberar, você vai puxar ele um pouco pra você, certo? Antes? Só andar pra trás. Pra tirar da árvore. Acendendo pavio aí, gente. Aê, Júnior, fica esperto aí, ó. Vai liberando, Júnior. Você só vai ficar esperto pra não ir pra árvore. Solta, Júnior. Liberaram, pessoal. Aí, ó. Parabéns, Magnitude. Libera, Júnior. Solta, Júnior. Solta. Show, show, show. Valeu, parabéns, Magnitude! Da hora, hein? É meu. Na cabeça, mano. Olha o bigode. O que você tá procurando? Agora é da hora. Vamos curtir. Aê, Jorge. Parabéns. Vai abrir aqui, ó. Mano, corre e pega água. Cadê a água? Entendeu? Aí, pessoal, abriu agora, ó. Aí, ó. Tá onde? Tá aí no carro.
velho. Tá tudo aí.